Master Grill, Dia dos Pais, vai estar aberto, viu? Alô, senhor Ayrton! Toda a família Master Grill estará atendendo o senhor e a senhora. Tá aí. Olha que bacana que ficou. Brunão, você caprichou, hein? Agora o senhor Ayrton gostou. Olha lá que bonito que ficou. Master Grill, restaurante, domingo dia 13/8, almoço especial de Dia dos Pais. Faça já a sua reserva no 3435-1044, viu, gente? Ficou bonito, viu? Olha que legal. Liga lá no Master, faça sua reserva para você almoçar com seu papai lá no Master Grill, tá bom? 3435-1044. Vamos disponibilizar isso aí já para a equipe do Master Grill, Brunão. Quero mandar para eles, beleza? Um abraço, seu Ailton.